Um dos pontos do pacote da reforma política que está sendo analisada pela Câmara Federal e pelo Senado da República pretende mudar as regras da fidelidade partidária e possibilitar que parlamentares troquem de partido sem risco de perder o mandato. Muitos políticos estão aguardando por esta definição, mas entre a população poucas pessoas realmente entendem como funciona a filiação partidária. Para explicar melhor esse assunto, eu recebo ao vivo agora no Jornal da Manhã o secretário-geral da Comissão de Direito Eleitoral da Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB Mato Grosso, Luciano Teixeira Barbosa Pinto. Bom dia, obrigado pela presença aqui com a gente. Sempre uma satisfação estar aqui junto. A regra atual, que a gente foi aplicada no Brasil agora nas últimas eleições de 2014, o que que vale de termos de fidelidade partidária? Só para a gente situar o eleitor aí. Então, é interessante pontuar que o panorama atual da Constituição, inexiste regra na Constituição sobre fidelidade partidária. Então, o Tribunal Superior Eleitoral, verificando essa omissão constitucional e legislativa em geral, ele criou uma resolução que disciplina a regra sobre fidelidade partidária. E os próprios partidos, quer dizer, os estatutos partidários de cada sigla, é que também define o que é fidelidade partidária. Existem também essas disposições, mas a oficial e, vamos dizer assim, a legislativa, que na verdade o TSE não é um órgão legislativo, mas ele também é órgão que regulamenta, ele criou disposições sobre fidelidade partidária. Mas então exemplifique para a gente esse conceito de fidelidade partidária. Seria o quê? Por exemplo, a pessoa votar conforme os programas, as propostas do partido, ou ser eleito por tal sigla e terminar o mandato por aquela mesma agremiação? O que é isso? Exatamente isso. Fidelidade partidária é o parlamentar que for eleito, ele continuar na mesma sigla partidária pela qual ele foi eleito. Se ele mudar de sigla, o que acontece hoje? Hoje em dia, ele pode mudar de sigla em 4 hipóteses, tá? A primeira hipótese é a incorporação ou fusão do partido político que ele é agremiado. Exemplificando, ele está no partido X hoje, esse partido X se une ao partido Y e criar o partido Z. E aí, exatamente, ele não perde, continua naquele, exatamente, mesmo partido antigo. Esse é o exemplo de fusão. A incorporação é o partido A, incorpora o partido B, na qual ele é inscrito, e só permanece o partido A. Ele vai ser o partido A. A segunda hipótese é a criação de um novo partido. O TSE estabeleceu que, após o deferimento do registro do partido, ele tem 30 dias para optar em mudar ou alterar a sua filiação partidária. Tem também aquelas situações que o político está sofrendo perseguição dentro do partido e pode migrar por uma outra sigla. Exatamente. Não é isso? Essa é mais uma das hipóteses, a terceira hipótese, que se chama discriminação pessoal. E temos uma quarta hipótese de alteração ou de mudanças partidárias que justificam-se pela alteração do panorama ou do programa partidário durante o mandato eletivo daquele parlamentar. Então, tirando essas 4 exceções hoje, se a pessoa foi eleita por um partido e muda de sigla, corre risco de perder o mandato? Corre não, hoje perde o mandato. Isso vale para qualquer cargo, desde vereador a presidente da República? Não. Depois dessa resolução que o TSE expediu, o Supremo Tribunal Federal foi provocado por 2 oportunidades sobre exatamente esse ponto. E numa primeira oportunidade, quando foi provocado sobre o cargo eletivo de eleições proporcionais, que são os deputados federais e estaduais e os vereadores, no caso em que ele foi consultado, ele estabeleceu, ele determinou, ele bateu o martelo dizendo que o mandato eletivo, nesse caso, era do partido político ou da legenda coligação pela qual ele foi eleito. E no caso dos demais cargos, no caso dos majoritários, prefeito, governador, senador e presidente da República? Então, isso foi objeto dessa segunda provocação do Supremo Tribunal Federal, onde agora, recentemente, mês passado, ele bateu o pé, inclusive criou um alvoroço jurídico aí, de discussões jurídicas, ele bateu o pé dizendo que o mandato eletivo, no caso de eleições majoritárias, é do candidato ou da pessoa que está exercendo o mandato eletivo. Mas pode isso tratar
determinados políticos, independente do cargo, de um jeito e outros políticos de outro jeito? Veja, as eleições majoritárias e proporcionais, cada uma possui particularidades diferentes. Então, diante dessas particularidades diferentes, o Supremo Tribunal Federal entendeu que devem ser tratadas diferentemente. Agora, fora isso, fora essa resolução do TSE, as duas decisões, consultas feitas ao Supremo Tribunal Federal, agora tem um projeto de reforma política tramitando no Congresso Nacional, sendo analisado por deputados federais e senadores sobre fidelidade partidária. O que está se discutindo lá para confundir mais ainda a nossa cabeça? Agora, o interessante agora, Antônio, é o seguinte, agora os parlamentares, o Congresso Nacional, está fazendo o trabalho dele, que é colocar dentro da Constituição ou legislar o tema, sobre o tema. Antes, houve a legislação, quem legislou o tema foi um órgão que não é o responsável para isso. Poder Judiciário. Poder Judiciário. E no momento agora, o que é muito positivo é que o Congresso Nacional, agora atualmente na Câmara dos Deputados, eles estão discutindo questões de fidelidade partidária, para incluir dentro da Constituição isso. E qual que é a proposta que está sendo analisada lá? A proposta analisada e aprovada em primeiro turno, semana passada, foi que o mandato eletivo pertence ao partido político. Independente do cargo? Independente de cargos do Poder Legislativo ou do Poder Executivo. Ou seja, uma decisão legislativa diferente do que o Supremo Tribunal Federal determinou. Mês passado. Interessante, isso é a... são caminhos opostos que os poderes estão tomando, mas isso é muito saudável para a República em si. Precisa de votação na Câmara e no Senado. Quantas votações? São uma emenda constitucional, a proposta de uma emenda constitucional, ela tem uma tramitação diferente. No caso, ela precisa de duas aprovações na Câmara, em dois turnos, e também duas aprovações no Senado. Vamos imaginar uma situação que, no final das contas, deputados federais e senadores decidam por uma situação diferente da fidelidade partidária, ou seja, seja regra para todos, desde vereador, presidente da República, diferente do Supremo, que o Supremo decidiu no mês passado. O que equivale? A decisão do Congresso Nacional ou a decisão do STF? Indiscutivelmente, a decisão do Congresso Nacional. A gente não pode trabalhar ou aventar a possibilidade de uma emenda constitucional ser menor ou valer menos do que uma decisão do Supremo Tribunal Federal. A não ser que exista todo um processo, um novo processo no STF, discutindo a emenda constitucional inovadora. Até porque o Supremo é composto por 11 ministros. Exatamente. Enquanto o Congresso Nacional são 513 deputados e 81 senadores. E quantos quintos que precisam para mudar uma... São 3/5. É o quórum para aprovação de uma emenda constitucional. Agora, nós estamos tocando num dos pontos que estão sendo analisados nessa reforma política no Congresso Nacional. Quais são os outros assuntos que interessam a todos nós brasileiros? Antes de falar os outros assuntos, eu queria pontuar algo que também está criando muito alvoroço na classe política, que é o seguinte, houve uma proposta de emenda a essa emenda constitucional, dizendo que a partir da promulgação da emenda, todos os parlamentares ou integrantes de mandato majoritário, todos eles terão o prazo de 30 dias para mudar de sigla. Uma janela, igual a gente fala no futebol lá, que os jogadores mudam de clube. Exatamente. Vão ter uma janela de 30 dias. Uma janelinha de 30 dias para eles se resolver. Quais são, então, os outros assuntos que estão em discussão também lá e que, inclusive, já foram rejeitados? Então, os assuntos rejeitados, nós temos o voto facultativo, a doação empresarial, muito comentada agora nos noticiários, aí, ela permanece, mas apenas direcionadas a partido político, não mais diretamente a candidatos, né? Foram rejeitados, agora foi rejeitado também a participação das cotas das mulheres nas eleições. E outros interessantes que foram aprovados, como
Está discutindo aí a questão do fim da reeleição também. O fim da reeleição foi um assunto aprovado, a questão da fidelidade partidária foi aprovado, o mandato de 5 anos também foi aprovado. Isso tudo, Antônio, é em primeiro turno de discussão, de aprovação. Nós temos ainda um segundo turno na Câmara e mais 2 turnos no Senado. Obrigado pela presença, bom dia. Bom dia, muito obrigado.